Então vamos mandar essa vara aqui. Esse kit tilapeiro aqui, ó. Vara de fibra maciça. Essa aqui é mosca. Essa aqui é mosca branca, galera. Essa aqui não existe, isso aqui, ó. Esse tipo de vara aqui, isso aqui é fabricação nossa. Ela tem esse sistema aqui de emenda. Isso aqui você não acha pra comprar, não. Isso aqui é mosca branca, é a penúltima do estoque. Acabou, acabou. Isso aí, ó. Pode levar. Galerinha, agora é termômetro, ó. Termômetro de parede, ambiente. Vamos embalar ele aqui. E nós que tá, ó. Isso aí. Jogo de chave da Gedore. 5 peças. Produto original. Topzera aí, ó. 5 peças aí de chave fenda chata. E vamos fazer aqui o envio. Termômetro de ambiente, termômetro de parede, decoração. Padrãozinho aí. Mais uma venda saindo aqui. Bora que bora. Bora embalar esse camada aqui e enviar termômetro. Fala, pessoal. Sexta-feira braba. As vendas pingando. 5 quilo de coco integral ralado, padrão, importação, top mesmo. Estamos aí, mais uma vendinha e vamos que vamos. 1 quilo de sal, pessoal. Normalmente as pessoas compram 5 quilos, 10 quilos, 20 quilos. Esse cliente comprou 1 quilo. Vamos fazer a postagem aí. Então aqui, ó, câmera de ar para push and ball, os ganchinhos. Aqui tem 5 kg de coco e nessa caixa aqui super reforçada, ela ficou bem resistente a lateral, entendeu? Aviso aqui de cuidado, né? Produto pesado, deixar cair no chão estoura tudo. Então, plástico bolha, reforcei o fundo com cola, fita adesiva, gomada. Então é isso aí, pessoal. Linhas de ferragem, ó. 50 gancho S. 50 gancho S. Cliente comprou, ó. Pra onde vai, ó. A horário que eu tenho que postar. Até as 14h14. Não posso passar desse horário. Beleza? Então vamos correr aqui, que senão vai dar correria na gente. Então aqui já tem 2, 4, 6, 7, 8, 10. 10. 11, 12, 13, 14, 15. Falta 5. 5 pacotes. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Então aí, a nossa organização aqui. 20 quilos. É sal, hein, galera?